You're a fucking hero down in L.S. I just spoke to my cousin. Not with my people, I ain't. Shit's still fucked up. Man, I got homies I used to run with that turn they back on me over this. Yeah, well, what are you gonna do, huh? Fucking Ryder, man. That was my homie. And I killed him. Fucking midget deserved it, eh? Little lasso tried to bang your sister, you know that? No. For real? Shit. Maybe you right then, man, but... Cheer the fuck up! You're going soft on me, man. You did something good, eh? Yes, you did. But this isn't over yet. What you mean? Well, your former friends have a factory. And the way I see it, if you take that out, you will have put them out of business for good. Foi. Ah, essa missão é bem legal. Yeah. CJ. Who is this? I work for Woozy. He told me to call you. Alright, what's up? I'm rigging a car with explosives so you can take out the crack factory. Drop around the garage downtown. Cool. I'll be at you in a minute. Eu não sei se essa missão tem alguma história ligada ao GTA 3, mas por algum motivo essa missão me lembra GTA 3, essa missão Yaika Bum Bum. Não sei porquê. Eu me lembro da missão. Pedro, eu sei, Pedro. Eu só tenho algumas dúvidas. Uma vez eu fui ver lá os jogos da EA Access, não me chamaram muita atenção. Eu pensei em pegar pelo Way Out, mas eu não sei quando eu vou jogar o Way Out. Eu quero ver se eu platino Until Dawn até terça, antes do Destroy Humans lançar. E... Mas esse jogo... A Way Out eu quero jogar no futuro, mas não sei quando, cara. Realmente não sei, Pedro. Eu não sei quando eu vou ter tempo, assim, porque agora vai lançar o Destroy Humans. E aí eu vou continuar jogando e tal, então eu não sei, Pedro. Mas eu tenho observado, assim. Eu quero pegar ele um dia. Só que eu acho que os 20 dão um mês, né, de acesso a EA Access. Eu tenho que platinar naquele mês, provavelmente. Tem o UFC também que eu queria jogar, o UFC 3, eu acho que tá lá no... O UFC 3, salvo engano, tá na EA Access também, eu queria jogar ele. Mas... She's all set. Get in. É mais pelo tempo mesmo. She's packing enough to take out that crack lab. I've wired in a delay timer to give you time to get out. Cool. Good luck. Falando no Until Dawn, Indianube já platinou. Eu tava vendo hoje, Indianube. E eu achei, cara, eu fiquei bem feliz, Indianube, porque eu fui ver lá o troféu de todos ficarem vivos. E dessa vez eu entrei num site brasileiro de guia de platina. E segundo aquele site lá, não são tantas vezes assim que os personagens podem morrer, Indianube. Segundo o site, tipo, tem umas 20 coisas lá que você tem que cuidar. Não é muito. Eu até achei que seria mais difícil. Quando eu vi que lá eu me animei um pouco. Eu quero ver se eu consigo platinar até terça. Mas vamos ver. O Until Dawn não tem, tipo, pressa. É mais pelo Destroy Humans mesmo. Que eu gostaria de começar com ele na terça já sem preocupações a mais, né? Tô indo meio que com cuidado, que salvo engano tem que cuidar pra não bater o carro aqui, salvo engano. Então melhor garantir do que remediar. Como o carro tá cheio de bomba, né? It's a hit! Open the gates and waste the dumb fuck, Holmes! Chegou a polícia ali, tomara que não seja pra mim essa polícia. Aí, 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 é pra mim. Eu vou ter que matar, fazer o quê? Eu sei que a coisa vai ficar feia aqui. Mas fazer o quê? Fazer o quê agora? Fechou o pau, né? Vai, daqui a pouco vem um exército. E capaz de você fazer essa parada explodir também, hein, galera. Tem que cuidar pra não explodir o carro aqui. Olha lá, eu vou ser preso. Fortes emoções aqui. Ai, ai, ai. Quase.
Vê se eu consigo. Eu vou. Vai explodir, o bagulho vai explodir aqui. Meu Deus. Foi. Ativa a bomba e vaza. E vaza, Cid. Ativa a bomba, agora tá cheio de polícia aqui. Terceira guerra. Ah, a polícia vazou. Eu achei que essa missão a gente tinha que escapar. Ah, não, não. Ih, rapaz. Eu achei que essa missão a gente tinha que escapar de carro. Stay away from me. Tinha que pegar um carro e saltar da rampa. Acho que é agora que a gente vai fazer isso. Ah, é exatamente. Isso aqui me lembra. Eu falei do GTA 3, mas me lembra também um pouco do GTA 2. O GTA 2 tinha muitas dessas missões assim de levar um carro pra explodir um lugar. GTA 2, cara, se um dia tivesse, eu queria jogar no canal. Eu não sei se eu conseguiria terminar, porque, claro, eu joguei quando eu era criança, mas eu nunca consegui virar o GTA 2. Alguém no chat virou o GTA 2? Achou fácil? Como é que foi pra vocês? Eu não vou conseguir, eu vou ter que pular com esse bicho. Vai ser muito feio. Era legal se eu tivesse um carro pra pular aqui. Mas eu vou ter que pular eu mesmo a pé ali. O GTA 2 eu nunca consegui terminar ele no Play 1. Eu, claro, tinha menos idade e tal. Acho que hoje eu tenho um pouquinho mais de habilidade. Imagina, se hoje eu tenho habilidade, imagina como eu era naquela época, galera. Mas eu gostaria de jogar. O GTA 2 é muito legal, assim, é muito legal. Aqui é legal pular de carro, mas vai ficar feio, né? Fazer o quê? Ah, acho que agora é a parte. Agora é a parte que eu tava pensando. Vamos ver se vai dar, né? Que coisa mais feia. Achei que ele ia mandar eu voltar pro carro, aí já pensou? Get back in the car. Momentos antes da desgraça acontecer aqui. A garagem é bem pertinho ali. Essa é a última missão de San Fierro, galera. Depois, rumo ao deserto. San Fierro não foi tão ruim quanto eu imaginava que seria, em termos de dificuldade. Tem muita missão aqui que eu já sofri muito na vida. A do Toreno, o Edu Bala, ali a dica do Edu, do Samuel, me ajudaram muito. E tem outras missões do Diesel, eu falhava várias vezes, e, enfim. A gente tá bem de dinheiro também, a gente tá ficando bem de dinheiro aqui. Eu tô salvando o jogo. Como sempre, essa é uma série que a gente traz em vídeos no YouTube, né? Então a gente vai se despedir aqui da galera do YouTube. No Twitch a gente segue na live.